No vídeo de hoje vamos fazer uma piscina com mais de 100 mil orbes. Pra quem não sabe, orbes é isso aqui, galera. São essas bolinhas aqui que quando coloca na água, a bolinha que é desse tamanhozinho assim, fica assim, ó. Fica um negócio gigantesco. E pra poder provar pra vocês que tem 100 mil orbes aqui, cada pacotinho aqui, ó, tem 10 mil, tá vendo? Tem 10 mil bolinhas. Então nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se minhas contas não estão erradas... 10 vezes 10 é 100. Então 10 mil vezes 10 vezes 10... É 100 mil. São 100 mil bolinhas. O maior problema disso tudo é que, infelizmente, só vai estar cheio amanhã. Mas tudo bem, vamos começar, que amanhã, quando vier a galera, a gente faz a bagunça que a gente precisa. Mas olha só que da hora essas bolinhas e vamos colocar aqui, ó. Vamos espalhar, então. Meu amigo, isso aqui vai ficar lotado. Vamos colocar mais 10 mil aqui. Véi, parece que é nada, né? Parece que não é nada. Olha isso aqui. Isso aqui tem 20 mil orbes aqui. Vamos colocar mais, então, galera. Vamos lá, vamos lá. Tem umas, inclusive, transparentes. Olha isso aqui. Tá, dá pra ver? Não. É porque é transparente. Aí, ó. Ih, olha que maravilha. Você consegue imaginar que tem 10 mil bolinhas aqui saindo agora do pacote? De plástico. É muita coisa. E agora, pra poder finalizar, todas as orbes estão na piscina e foi assim que ficou. Olha que maravilha. Eu quero ver isso aqui amanhã. Já estou aqui, galera, com o nosso uniforme novo do canal. O que vocês acharam, gente? O que vocês acharam do uniforme? Eu achei muito bonito. Cara, eu gostei demais da minha. Na hora que eu coloquei, deu pra eu ver ela falando meu nome assim, ó. Marcelinho, eu te amo. Bom, gente, vocês que vão entrar comigo aqui agora nessa piscininha. Olha que coisa boa. Gente, olha só como é que nossas orbes ficaram. Caraca, olha isso aqui. Mano, tem mais de 50 mil orbes aqui nessa piscina. Eu acho que quando a gente entrar, vai levantar. Ô, velho, mas se já tem 50 mil aí, não vai caber mais 3 pessoas, não. Não, será que não? Vamos entrar. Acho que não, vamos entrar. Nossa, tá gelado. Ai, tá gelado demais. Nossa. Quem vai entrar primeiro? Ah, pode ser o dono do canal, né? Vai, Lelê, coragem. Vai, Lelê. É, ué. Vai. É pra entrar, desafio. Nossa, tá muito gelado. Tá da... Ixi. Mas dá pra aguentar. Dá? Deixa eu ver aqui, deixa eu sentar. Calma. Entra aí, Marcelinho. Agora é minha. Nossa. Mole. Agora. Marcelinho, vai quebrar a piscina, Marcelinho. As costas. Mano, olha como é que essa piscina de orbes ficou incrível. Maravilhosa. Eu gostei muito. Mano, que colorido, velho. Eu duvido a gente separar por cores, mano. Já que você falou isso, esse vai ser o primeiro desafio, então. Separar por cores? Primeiro por desafio. Cores. Ué, mas vai, qual cor que vai ser pra cada? Marcelo vai ser azul, Biel vai ser laranja e a Letícia vai ser transparente. Então bora lá. Vamos lá, acho que o mais difícil desse desafio aqui vai separar o espacinho pra guardar a maior quantidade de bolinhas, mas eu vou vencer. Nossa, gente, procurar bolinha laranja vai ser realmente difícil. Olha isso. Ah, essa aqui não é laranja, então ela não cabe, então... Nossa, tem que colocar a mão assim, galera, e ir tirando a água e ir colocando aos poucos, ó. Vamos lá, eu acho que eu vou conseguir ganhar esse desafio o mais rápido possível. Acho que esse desafio vai ser impossível. A cor transparente é quase impossível de achar quando tá na água. Lelê, você tá achando que eu sou o quê pra ficar procurando bola transparente? Eu acho que você é a pessoa que tem que procurar bola transparente, só isso. Ah, então vem aqui procurar, meu amor. Ai! Olha aqui, eu já tenho um monte de bolinha laranja. Olha aqui, olha aqui. Ai! Olha quanto que eu tenho. Olha aqui, olha aqui. Ô, Marcelo! Marcelo tá ganhando. Ah! 4. Calma, pera. 3. Tô contando ainda. 2. 1. Acabou. Letícia, acabou. Tá bom, vamos ver então. Quem conseguiu pegar mais então? Vai lá, Marcelinho, deixa eu ver os seus. Ah, mano, o meu até que eu enchi bem, mas agora nesse desespero eu peguei uma que não era pra pegar e... Deixa eu ver. Peguei menos que você. É, o Marcelinho pegou um pouquinho menos que eu. Deixa eu ver o da Letícia. Mas você pegou nada. Ah, pegou. Você não pegou? Não perdi. Você pegou só água. É óbvio que tem coisa aqui dentro, vocês não estão vendo, não? Ah, não tem nada, tem água aí dentro. Olha, transparente. Que? O quê? Ah, é, tava transparente. Mano, eu esqueci que era transparente. Tem umas laranjas aí. Ela ganhou de mim também. Já deu pra ver que ela tem mais. Será? Uhum. Deixa eu ver, Lê. Olha, tem mais que o do Marcelinho. Tem pouca coisa, mas tem. Ih, Marcelinho, você perdeu, mano. E eu perco. Vai ficar sem comer. Tem comida agora? Sem comer? A próxima tem comida. Tem comida, Lê. Tem comida? Maravilha. Coisa boa. Traz a comida. Ó, oh, é maçã. E Marcelinho, tá com fome? Quer maçã? Não, nem tô com fome. Não. Tá não? Tá não. Você não quer maçã, não? Quer não, tá de boa. Quer um pedaço? Não quero. Tá mó bom, né? Tá docinha. Não quer? Não quero. Tô de bug. Só um pedaço. Eu te dou um pedaço aqui, guarda aqui. Vou morder. Aí, tá vendo? Sou seu amigo, cara. Oh, eu penso em você. Toma. Tá vendo? Aí, mais uma aí, ó. Duas. Calma. É um pedaço. Tá bom. Ô, Lelê, eu só queria uma maçã só pra mim. Você pode me dar uma maçã, não, velho? Não vai rolar. E você, Biel? Ninguém mandou dar comida pra ele. Você... foi penalizado. Vai ter que fazer 10 polichinelos da piscina. O quê? Quê? Penalizado. Não, não pode, ele eu não podia comer. Com ele. Ele não podia comer. Tá, já era. A gente pode sair da piscina na hora que ele for fazer. Não? Não. Mas a penalidade é dele. É sua também. Aí, tá vendo? Eu queria ser amigo do cara, eu queria ajudar ele. Não!
Não, Biel! Não! Não! Já foi 10! Eu já contei! O quê? Não, peraí. Já foi! Tá, vai! Eu te agradeço que você me deu uma maçã sem poder, mas você me molhou todo depois. Pois você... Você vai falar com o Wagner, né? É ele que tá trazendo a escada mesmo, em cima do carro dele. Nós vamos precisar pra subir ali. Tá bom. Não, tá embaixo da sua cama. Ô, gente, vocês vão ficar aí dormindo? Eu sou a única menina e vou ganhar esse desafio. Vai ganhar desafio nada? Vai ganhar. Não vai, não. Eu quero ver, tá? Por que não? Não vai, não. Sabe por quê? Olha ali. Olha lá. Olha. Foi ele! Letícia, deixa eu te falar uma coisa. Se você ganhar esse desafio, você promete que o que você ganhar você vai dividir comigo? Aham. Ele garantiu. Chama a moça aqui, você viu? A moça? Guerra de primo! Eu não sou da família, não! Ô, Biel, você conhece a Clara? Ai, Letícia, que Clara! Que te joga orbes na cara. Ai, ai. Gente, agora é o desafio épico. Gente, pra quem não sabe, o desafio épico é feito pela Epic Game, galera, que é a Hobby Store aqui do Brasil, que tem Pokémon, Magic, Yu-Gi-Oh! E principalmente participa daqui do canal Biel Valadares. E muito produto de Pokémon vocês conseguem no site da Epic Game ou na Epic Game de Santos, e usando o meu cupom Biel vocês têm 5% de desconto em todos os produtos. Qual que é o desafio épico de hoje? Eu vou dar 3 boosters pra vocês. Maravilha. Vocês vão ter que abrir. Tem uma ultra rara e quem tirar vai ser eliminado. O quê? Mas isso não era pra ser uma coisa boa? Quem achasse uma carta ultra rara? Vai ser eliminado. Acho que essa é a primeira vez que eu vou abrir uma carta ultra rara que eu não vou querer ganhar. É, na verdade, você ganha uma coisa e perde outra coisa. É uma balança, né? Tá bom. É, mas pelo menos as cartas que a Epic manda são muito incríveis. Olá. Letícia, as suas 3. Biel. Sou eu. As suas 3 boosters. Ai, obrigado. E Marcelinho, as suas 3 boosters. Agora que vença o melhor e bom desafio épico pra vocês. Valeu! Pelo visto dessa vez não ganhei, não. Tô no jogo. Vamos lá, galera. Minha vez no meu desafio épico. Vamos ver se eu vou conseguir alguma carta ultra rara. Tomara que não. Vamos dar uma olhadinha e... Saiu uma holográfica, foi por muito pouco. E também tem um código aqui pra vocês usarem. Mas eu ainda tô dentro do jogo. Zubat, Gimingu, Weapon, Toadscrew, Pampoo, energia básica. É, dessa vez eu não dei muita sorte. Ou dei, porque eu ainda tô no desafio. Mas enfim, e também tem um código aqui. Vou continuar procurando, ainda tem mais 2 boosters. Agora vamos pro segundo pacotinho. Acho que não veio nada, então ainda tô no desafio. Já eu? Deixa eu dar uma olhada, tomara que não. Beleza, maravilha, até então nada. Ai, tudo bem. Veio uma reverse muito linda, mas continua no jogo. Eu não sei abrir do jeito que eles abrem, não. O meu é rasgando mesmo e vamos lá. Deixa eu ver. É, nada demais, continuo no desafio. Mas quer saber? Eu já tô começando a querer tirar uma carta rara, entendeu? Porque se eu sair do desafio, pelo menos eu monto uma coleção com uma carta top já de cara. É, gente, eu não sei vocês, mas a minha já é a última. Não! Que isso? Nossa, Marcelinho, você não aprendeu nada nesses anos de canal. Você não pode falar que é a última. Sempre fala que é de honra, porque senão dá azar. Ah, isso é papo furado. Aí eu vou falar que é a de honra, vai vir alguma coisa? É a última, sim. Não, não, agora eu fiquei preocupado, vai ser a de honra. É, não é a última, é a de honra. Eu vou abrir a minha aqui agora, deixa eu ver. É sempre a primeira palavra que fica. Uma vez falado, nunca é desfalado. Desfalado? Desfalado? É, desfalado acho que não existe não, tudo bem, vai, continua. Aparentemente ainda tô no jogo. Vamos lá, né, é o que dizem. Água mole, pedra dura, mas vale 2 voando. Bora lá. Boa. Oh, deixa eu ver aqui se vem alguma carta boa. Ah, tô no jogo. É, Marcelinho. Eu falei que não pode falar que é a última. Eu falei. Façam suas apostas. Toma aqui, ó. Toma o Gilgar aqui, ó. Irmão do meu tio Gilmar. Aí você toma o Wiglet aqui, ó. Toma. Aí você toma a energia medicinal aqui, ó. Toma também. Aí você pega aqui o Egglashless. Aqui o Egglashless aqui, ó. Caraca, ele tirou um pulse, velho. Caraca. Mostra aí. Eu falei aí, ó. A última. A pessoa que fala a última sempre acaba se ferrando no final. Mas tá bom. Tá, eu tô feliz porque eu ganho, mas eu tô triste porque eu saio. É isso? É, isso aí. Eu não tô triste coisa nenhuma, meu irmão. É. Eu vou sair aqui, mas eu já com essa carta top que eu tirei. Você me dá? Então já é minha. Eu já vou lá no site da Epic, vou usar o cupom Biel, vou ganhar 5% de desconto em todos os cards da loja, não só Pokémon, porque tem Magic, tem Yu-Gi-Oh! Eu sei de tudo, maluco. Tem espaço agora, Lê! Aê! Que maravilha, tem Cê espaço. Você me dá licença, viu? Eu vou pegar aqui o atalho pra andar de barco.
Nossa. Ah, esqueci de comentar que não tem toalha. Mas é isso aí, galera. Entra no site da Epic Game, na Epic Game de Santos, e usa meu cupom Biel pra ter 5% de desconto. Bom, gente, nós temos um grande problema neste exato momento. Começou a chuviscar, Letícia. Pois é. Começou a chuviscar. É bom, o bom é que já tá molhado, né? É. Isso é um lado positivo, mas ao mesmo tempo é negativo porque tá chovendo. Tá ficando frio. Tá ficando frio demais. O que você acha desse desafio? Tá de boa? Eu acho que tá. Você já entrou na piscina assim, Letícia? Não. Nunca entrou? Nunca entrou. Eu acho que eu vou... Letícia, eu tô querendo mergulhar. Então vai. Pode mergulhar? Pode. Quer mergulhar também? Sim, só que aí eu vou ficar mais pro canto. Ixi, velho, segurei. Tem que fazer assim, minha perna é muito grande, eu tô dentro da piscina. Aliviado. Não, tô dentro da piscina. Tô dentro da piscina. Ó, nossa, que delícia que é esse aqui. É, pois é. Pode ir? É, eu achei meio diferente. Quer tentar? Vai. Vai tentar? Vai. Vai lá, Letícia. Peraí. Deu errado. Ah, é bom até. Gostou? É por causa do bolinho que tá batendo na sua cara. Faz massagem. Faz a massagem. Gente, a chuva tá cada vez mais forte, meu Deus. Gente, o Biel dormiu. E quem dorme no canal sempre é trollado. Eu tô com um monte de orbes na minha camisa e eu vou jogar tudo nele. Ai. Que isso, Letícia? Não fui eu. Não. Foi quem, então? Marcelinho. É, fui eu não. Eu só filmei aqui pra... Poxa, não era o Léo que tava na câmera? O Léo foi ali resolver uns B.O. Então acabou que sobrou pra ele. Mas não fui eu não, foi ela, tá? Vai tomando orbes. O próximo desafio vai ser de Beyblade, galera. Nós estamos aqui com as nossas Beyblades, que é de Pokémon, né, Lê? E quem fizer 3 pontos primeiro vence. Bom, eu tô com o Pikachu. Tô com o Mew. 3, 2, 1 e vai! Ih, já perdeu a primeira. Beleza, vamos pra segunda rodada. 1-0 pra mim, Lê. Vamos lá. 3, 2, 1 e vai! Vamos lá. Ai, meu Deus. Ai, vai, Pikachu! Ah, qual é, Pikachu? Que é isso, cara? Já tá 1-1, velho. Tá... Meu Deus, sai muito rápido. 3, 2, 1 e valendo! Vale! Aí! Ah, não tá girando, não tá batendo. Nossa, tá batendo forte! Muito forte! Ei! 2-1 pra mim! Se eu fizer o próximo ponto, eu ganho, hein, Lê? Tá, vamos ver, vamos lá. Ó, 3, 2, 1 e valendo! Vai! Vai, nossa, tá muito forte agora! Tá muito forte! Vai, Pikachu! Você vai perder agora. E eu não vou perder nada. Tá parado. Não! Vamos. Agora tá empatado. Dois tá 2-2. Vamos lá, última rodada então. 3, 2, 1, vai ler. Tá valendo. Vai, Pikachu. Vai perder. De novo. Não vou perder, não. Não vou perder, não. Não! Não acredito. Você perdeu. Você que ganhou, você fica com o kit de Beyblade Pokémon. Ué? É meu kit de Beyblade que eu paguei caro pra caramba. Pode ficar mesmo? Óbvio que não. Ah, então tá bom. Fica com o Pikachu. Ah, obrigado. Sim. Obrigado, pelo menos o Pikachu. Ai, gente, esse desafio tá cada vez mais difícil. Eu já não tô aguentando mais. Eu tô achando que eu vou desistir, velho. Sinceramente. É melhor você desistir mesmo, Biel. Você já perdeu o desafio. Não perdi, Letícia. Eu vou até o final. O canal é meu. Eu vou ganhar. Ah, mas eu sou uma resistente. As meninas estão comigo. Se você está comigo, deixa o like. Ai, é sério. Você não vai ganhar nada, Letícia. Eu vou ganhar sim. O almoço tá pronto. Almoço! Comida! Eu quero comida. Eu ganhei! O quê? Não ganhou, não. É a comida. É hora de almoçar, Letícia. Você saiu da piscina. Não. Perdi o desafio. Tá tudo bem, mas deixa o like, se inscreve no canal. Eu não quero mais saber. Fica um canal pra você também. Tá bom. Gente, olha a bagunça que ele fez. Vou levar tudo pra casa.